tô levando mais cervejas. Mas ele disse que é evangélico, não bebe. Eu não entendo esse povo. Se Jesus não gostasse de uma cachaçinha, o primeiro milagre não seria transformar água em vinho. Menino, não é essa mulher dele que é crente? Amor, não tá esquecendo nada não, né? Não. Ei, calma, calma. Tá tudo certo, é. É só pra ter certeza mesmo, tá? Ei, você pegou meu celular? Ah, sim. Tudo aqui, ó. Ah, fica descarregando. Ah. Renan! Abre aqui, meu irmão! Renan! Ô, Renan! Vem cá, me dá um abraço, rapaz! Saudade, rapaz. Tá com a barriguinha, hein? Rapaz, é como dizem por aí. O único bolo que engorda o homem é bolo de casamento. essa aqui é a Leila, minha patroa. Olá, tudo Olá, bem? Tudo bem? O Renato, ele sempre fala em você. Ele é um irmão, pai, né? Eu sempre gostei muito dele. Então, vamos entrar na casa? Já tá um pouco bagunçado, eu me mudei há pouco tempo, mas... Mas aqui até que não é tão longe da cidade não, né? Gastamos 30 minutos. Ah, aqui é super tranquilo. Ô, ar puro danado. Ô Renan, e a Iris? Teve notícia? Então, a Iris foi comprar carne. Já deve estar chegando, tá voltando de ônibus. Mas fique à vontade aí, tô arrumando a churrasqueira, tá meio bagunçado. Mas... Pronto, eu vou pegar as coisas lá no porta-mala. Dá uma olhada aí, viu? Alô, a geladinha, você me acompanha, né? Você sabe que eu não bebo, Renato. Então, eu tenho imensa curiosidade, né, de saber como vocês se conheceram. A vida é engraçada. Passei a vida toda dirigindo caminhão e fui conhecer meu amor no aeroporto. Ela trabalhava num café. Você acredita? A xícara de café dele estava cheia ainda. E eu ofereci mais café. Sabe o que ele disse? Que queria quem estava servindo o café. Aí depois trocamos o telefone e foi tudo muito rápido. Fico muito contente, né? Glória a Deus que você tá fazendo meu irmão muito feliz. Ele sempre foi um homem muito só. Fui! Agora eu tenho minha Leilinha. Meu bem, pega meu celular no carro. Se não, eu vou ligar pra ele. Se não, o almoço vai se adiantar aqui. 5 anos. Essa separação não tá sendo fácil. Sim mesmo. A vida é isso. É alto e baixo mesmo. É, Renato, chega. Você só deixa o celular no silencioso. A Iris te ligou várias vezes, até a empresa te ligou. Meu Deus do céu. Licença aqui, deixa eu ligar aqui lá pra empresa aqui. Tudo bem. Adilson? Diz aí. Eu tô de férias, meu velho. Não, tem uma cópia aqui no carro comigo. Fala pra ele deixar o caminhão aí na frente da empresa. Que amanhã cedo eu vou aí e resolvo. Hã? Puta que pariu, rapaz. Eu vou demorar quase 2 horas pra poder chegar aí. Tá, porra. Pronto, tá bom. Eu vou.
O que foi, meu bem? O Adilson. Sim. Perderam a chave da empresa. A sorte é que eu tenho a chave comigo lá no carro. Falei, deixa o motorista aí com o caminhão, larga isso aí. Ah, mas tá tendo onda de assalto, não sei lá o quê. Resultado, vou ter que ir lá. Ser encarregado tem suas responsabilidades. Fica aí que o Renanzinho vai cuidar de você, viu, amor? Vou lá, viu, irmão? Tá em boas mãos. Daqui a pouco eu tô voltando. Espero, espero. Ai, que susto! O Renato, ele sempre foi assim, né? Querendo ajudar todo mundo. É, o Renato, por ser o irmão mais velho, né? Sempre me protegeu. É, nosso pai era muito bêbado. E as coisas pioraram quando minha mãe faleceu, né? Então, certo dia, o Renato se revoltou e, ah, vou embora. E meu pai não gostou nada disso. Tanto que, nesse mesmo dia, ele tentou agredir o Renato, a gente, nossa, com a faca. O Renato não teve outra. Pegou um pedaço de pau e acertou meu pai. E nem olhamos para trás, a gente fugiu. Fomos para São Paulo, eu voltei. Ele passou 3 anos lá fiz aqui minha vida, me casei e logo em seguida ele foi transferido pra cá e você já sabe, né? Nossa, eu não sabia disso não. Ele nunca entrou em detalhes. Fica calada, Leila. Fica caladinha, tá? Não adianta nem gritar que aqui ninguém vai escutar. Vou dar o que você precisa. Aff, Fernan! É claro que eu quero algo com você. Calma, Renan. Deixa eu me arrumar pra você. Tá. Vagabunda! Ah! Me solta daqui! Calma! Não! Só vadia! Me solta daqui! Que droga! Ai, meu Deus, o que eu fiz? Ei! Renan! Abra aqui! Já vai! Olha, seu filho da puta! Você não sabe do que eu sou capaz. Você não sabe do que eu sou capaz. Fica quietinho aqui, viu? Você não sabe do que eu sou capaz. Olha, desculpa a demora, que eu tava arrumando algumas coisas. Sem problema, querida, tudo bom? Até que enfim, conheci você, Leila. Renato fala tanto de você, eu tava curiosa para conhecer. Ah, olha aqui. As compras que eu comprei lá no mercado, que pra gente fazer, né, o almoço. Então, você não sabe o que aconteceu, eu fiquei super preocupada. O que foi? Renato ligou, falou que tentou falar com você, mas seu celular descarregou. Ah, menina, olha, vem logo que dá pra comprar carne. É no mercado, eu sempre digo. Sim, Leila, aquela ali é André, amigo de Renato, mecânico. Então, é você que vai consertar o carro? É, conheço aquele carro pelo avesso, né? Falei pra ele trocar o alternador. Ô, André, vamos embora? Vamos logo, né? Sim, Leila, e cadê Renan?
Ah, eu vou comprar umas cervejas. Ah, cerveja? O Renan nem bebe. Ideia do Renato. Ah, mulher, só podia ser Renato mesmo. Ah, mas vamos fazer assim, olha. Eu vou deixar meu celular com você, qualquer coisa Renato entra em contato, já que você não tem, descarregou, né? Ah, sim. Tá certo? Obrigada. Obrigada, querida. Foi um prazer. Qualquer coisa você liga também, tá certo? Ok. Tchau. Vamos logo, pra não ficar mais tarde ainda, André. Eu vou soltar você. Seu miserável! Você tentou me violentar! Mas você não vai fazer isso com mulher nenhuma mais, tá entendendo? Tá entendendo? Você contou pro Renato, ele não vai acreditar em mim. O irmãozinho santo dele. Mas você não passa de um miserável! Quem mandou você mexer comigo? Beto, é Leila. Amigo, eu não tô bem não. Eu sei que você não tá em casa. Beto! Beto, código vermelho! Vem pra cá agora! Olha, eu vou te mandar um endereço por mensagem. Ah, procura no Google, se vira. Eu vou mandar agora, viu?
Ligou a manhã toda, rapariga. Meu Deus, uó. Ave Maria. Eu quase fui estuprada. É estuprada o quê? Palhaçada sua. Amigo, é sério. É sério. Ei, pelo... Estuprada? Cadê o Renato? Ele teve que sair. Foi o irmão dele. O irmão dele? Liga pro Renato. Você já ligou pra polícia? Ele não vai acreditar em mim e a polícia. Ai, meu Deus, que babado. Beto, eu tô nervoso. Beto, eu quero que você coma o cu desse filho da puta. Queridinha, alô, alô. Eu sou gay, eu não sou estuprador não, tá? A questão não é essa. Ah, palhaçada. É que ele merece morrer. Ou não, sei lá. Vem, vamos lá. Esse canalha. Vou comer seu cu, filha da puta. Você tentou comer minha amiga. Você vai ver o que é bom pra tosse. Você vai ver. Amiga, vem aqui, vem aqui. Vem aqui. Eu não vou fazer isso. Eu tô nervoso aí. Eu não consigo fazer Beto, isso. Olha só. Não. Se a gente soltar ele, ele mata a gente. Não, pelo amor de Deus, eu não vou fazer Amigo, isso. Eu queimei ele, eu torturei ele. Você o quê? É por isso que eu não quero chamar a polícia. Você Se é louca? Se a polícia chegar aqui, eu vou ser presa por crime de tortura. Deus. E você é um cúmplice, tá entendendo? Olha, eu vou tirar a fita pra gente conversar. Se você gritar, eu jogo você no formigueiro. Não? Olha, me perdoa. Me perdoa. Deus. Para de usar o nome de Deus em vão! Se você continuar falando, olha, eu vou tapar sua boca, tá entendendo? É, tapa aqui já é outra, nem sabe o que vai fazer com você ainda. É, a gente não sabe se te mata. Me perdoa, por favor. Melhor a gente levar ele pra cozinha, não. Vamos levar ele pra... Vamos arrastar ele pra fora. Você quer água? Ai, meu Deus. Obrigado. Olha, eu perdoo vocês. Me perdoem. Vamos esquecer. Cala a boca, seu filho da puta! Cala a boca! Cala a boca! Calma, eu não aguento mais, eu vou matar ele! Calma, se você acabar com ele, ele vai acabar com sua vida, entendeu? Tenha calma. Ai, mulher, o que a gente vai fazer com ele? Ele já acabou com a minha vida, ele já acabou! Eu não tenho mais vida! Então vamos arrastar ele lá pra fora. Não. Leila, faz o seguinte. Deixa esse filho da puta aqui. Eu digo que você passou mal. Entendeu? Você vem comigo. Se você disser que foi ele, ninguém vai acreditar. Nem eu tô acreditando. Mulher. Vamos levar ele pra fora. É melhor. Joga ela aí, joga ela aí, joga ela aí. Calma. Joga ela aí, vai! Tem faca na cozinha. Até você se soltar, eu vou estar bem longe. Vamos, Beto. Mas eu acho que eu não me vinguei bem dele, não. E o que você vai fazer, amiga? Eu vou empurrar esse pau no seu cu. Sabe pra quê? Pra você sentir o que eu ia sentir se você tivesse me estuprado. Não, não, não.
Gente, eu vi um passeio pra Xingó, maravilhoso. Ah, é. Vou dizer que lá é muito lindo. Você conhece, Renan? Não. É bom que você se distrai e esquece o que aconteceu. Nós vamos se divertir muito, né, meu bem? Mas também eu queria ficar lembrando disso, né, Leila? Malditos ladrões. Você vai, né, Beto? Adoro, vou sim, na hora. Vamos todos nós. Também vou conhecer Xingó. Lá é lindo, maravilhoso. Vai virar a sereia de rio, minha filha? Oh, com certeza. Nozinha gostosa. Comida é boa lá. Tem comida. Comida boa, vai. Ah, diz que tem um